Bom, galera, aqui como foi pedido ali no canal ali, né? Eu vou estar ensinando vocês aí como criar uma parede que pode ser vista do outro lado. De um lado o player não vê e no outro lado o outro player consegue ver. Tipo no Deathrun Somewhere lá, como foi pedido aí. Bom, aqui já, né? Eu já tinha feito aqui. Vou deletar aqui. Fazer de novo aqui pra mostrar pra vocês. Bom, primeiramente aí você tem que. Você cria um bloco. Você cria um bloco meio grosso assim de. Meio largo assim de. Que tem que ter mais de 2 grids assim de largura. Daí depois de ter criado ele, você pega e corta ele no meio. Como vocês podem ver aqui, o meu estava cortado já. Você corta ele aqui no meio. E depois você seleciona os dois. Agora, depois de selecionar os dois aqui, você faz um corte aí na altura que você quiser. Aqui eu quero, vou cortar aqui, faz um aqui e outro aqui em cima, né, pra ficar uma aparência melhor assim. Depois, agora você vai ter três brushes assim em cada lado, né. Aqui, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E aqui, ó, primeiro vamos configurar a parte que o player vai ficar olhando. Que nem no mapa Deathrun Somewhere. Bom, depois seleciona aqui, né, a parede de fora. E clica em entidade, ou to entity, depende se o seu RAM for inglês. E seleciona a entidade Funk Wall. Aqui em Header Mode, você deixa Solid. Em FX Amount você deixa 255. Que você já pode fechar, só que tem um segredinho aqui, ó. Depois de ter feito isso, o player vai ver esse bloco aqui como se fosse normal, aqui de fora. Mas pro TR aqui, que vai ficar aqui desse lado, né, em caso de um mapa Deathrun, o TR conseguir ver o CT lá do outro lado, você vai ter que aplicar uma textura aqui. Você clica na ferramenta de aplicação de textura e procura aqui a textura invisible, o jeito que eu escrevi ali. Seleciona uma delas aqui e aplica com o botão direito no nessa face aqui do mesmo brush que você tinha transformado em Funk Wall. Aqui o player já não vai conseguir, o TR já vê o CT, mas o CT não vê ele. Só que daí, como vocês querem no mapa do Deathrun Somewhere lá, e ele é meio transparente aqui a parte de fora, então vamos fazer assim. Aqui já tá funcionando já a parte, só que aqui ainda não. Então você seleciona o outro lado aqui que você não tinha transformado em entidade, e clica em entidade ou to entity, dependendo do seu hammer aí. Seleciona aqui Funk Wall, e em Render Mode você deixa Texture. Em FX Amount você deixa 125, 150, depende da transparência que você quer que tenha a parede. Quanto maior o número aí, é mais trans, mais escuro, mais menos transparente fica a sua parede. Quanto menor, mais transparente ela fica. Então eu gosto de deixar em 125, ficar mais ou menos assim. Após ter feito isso, você pode fechar aqui. Bom, a parede já funciona já. O TR vai ver o CT, mas o CT não vai ver o TR. Tudo certinho aqui, então vamos ver em game aí como que ficou. E aí, galera, beleza? Bom, aqui já em game, aqui, ó, como vocês podem ver aqui do lado de fora, a gente não consegue ver, igual no Deathrun Somewhere. Após a gente passar pro outro lado aqui, ó, a gente já consegue ver aqui o outro lado. Bom, espero que vocês tenham gostado do tutorial e até a próxima.